Fala galera, continuando aqui o projeto da bike elétrica. Vou fazer as ligações dos fios do motor. São três fios do motor. Vou puxar o fio de 2,5. Eu vou puxar ele até o centro aqui, aonde vai a carenagem. E vou colocar também, puxar cinco fios do sensor Hall aqui para o centro da bike, depois para fazer a instalação. Então esse aqui é o próximo passo do projeto, tanto a roda dianteira traseira como a dianteira. Eu vou fazer esse procedimento. Todos os fios instalados aqui, isolados. Eu vou fazer uma proteção para esses fios depois, inclusive aqui nessa parte. Para prender os módulos na bike, eu vou usar essas fitas aqui de velcro com o passador aqui, que facilita bastante esse tipo de trabalho. Bom pessoal, aqui eu fiz a instalação dos módulos. Coloquei uma na parte de cima, uma aqui na parte do meio. Fiz as ligações dos motores. Marquei os fios que vinha do motor traseiro até chegar aqui. Então eu marquei o verde, o azul, o amarelo, igual é original do V-Bug, e também os fios que vêm do sensor Hall, né? Que é o preto, o verde, o amarelo, o azul e o vermelho. Usei o mesmo conector e fiz aqui a junção dos fios. Então tá aí instalado o módulo traseiro, o módulo dianteiro e as fiações. Agora eu vou fazer o teste do motor dianteiro para ver funcionamento aqui. Vou tentar filmar aqui. Aqui o painel já funcionando com a bateria de teste. Vou tentar filmar segurando aqui o motor dianteiro.